amores, tudo bem com vocês? Então eu tô de volta e no vídeo de hoje eu quero trazer pra vocês uma atualização do projeto Rapunzel, tá? Pra quem não viu o último vídeo sobre o projeto Rapunzel e não sabe, gente, já tem mais de um ano que eu tô fazendo esse projeto, tá? Nesse projeto eu uso vários produtos que aceleram o crescimento capilar e eu venho sempre atualizar vocês do que eu tenho usado, do que eu usei, tá bom? Tá? Agora eu vou mostrar os outros produtos que eu usei durante o meu projeto Rapunzel. Se você não viu o último vídeo, por favor, confere lá para você ver os produtos que eu tinha usado. Então, no último vídeo, eu usei esse kit e eu vou sempre usar, como eu já falei, eu não deixo faltar aqui em casa. Então, continuo usando, sem dúvida, o top 10. Aí, pro cabelo crescer mais forte, eu usei e tô gostando muito esse leave-in de proteína. Mas, ó, esse aqui é o SRHD, ele é um creme de proteína, tá? A função desse creme é simplesmente fortalecer o cabelo. Ele tem, tipo, uns brilhinhos e um cheiro maravilhoso, eu gosto muito. Tem a máscara desse leave-in também, eu já testei, já usei e é muito bom. Mas a minha acabou já há um tempinho. Aí, fora o kit Cresce Pelo e esse SRHD... Eu também usei muito, tá? Tá só um pouquinho no final. Esse kit super nutritivo, que é o da Evuque Profissional Nativa Brasil. Tem multinutrientes de Tucumã. Gente, é muito nutritivo esses dois produtos e muito cheiroso. Essa Evuque Brasil vocês encontram em qualquer dos melhores salões aí da sua cidade. Então eu gostei muito. É nutritivo e ajuda no crescimento capilar. Porque fortalece o cabelo, você pode usar desde a raiz, tá? Eu também usei da Gota Dourada, ainda tô usando esse bombástico Boom, crescimento dos cabelos. Tem óleo de rícino, vitamina B5 e vitamina E e Bioex capilar. Muito bom mesmo, tá? Eu tô gostando bastante. E aí eu também usei já nutritivo e que ajuda muito no crescimento do cabelo, esse kit SOS capilar. Óleo de coco da Hydran, tem hidrata, fortalece, nutre, suaviza o toque e intensifica o brilho. É de uso diário esse, tá? Ele dá mais desembaraço, mais maciez, mais brilho. Aí também teve esse produto, que foi o último que eu recebi. Ah, esqueci de falar, esse aqui também tem a máscara e o leave-in. Esse Absolute Repair da L'Oréal Paris, tá? Que também é profissional e mais carinho, mas é muito bom. Já é reconstrutor instantâneo, tá? Pra cabelos danificados. E é maravilhoso porque tem córtex de lipídio, tá? Ele pode ser usado sem enxágue, tá? Nos cabelos mais grosso. E ele dá um resultado muito bom. Então eu uso ele sem enxágue e aí eu já uso como leave-in. Só jogo um finalizador por cima. Com proteção térmica e, gente, o resultado é muito bom. Eu confesso que eu tô muito apaixonada por esse leave-in. E o cabelo da Esté Cacheado amou. O cabelo dela fica muito, muito hidratadinho quando eu uso esse kit aqui. E muito sedoso os cachos. E aí também de uma linha mais baratinha tem o Gota Dourada. Esse aqui que todo mundo conhece. É o tratamento para cabelos que tem argan, queratina e jaborandim. Jaborandi tem esses três ativos, combate a queda e auxilia no crescimento, porque tem óleo extraordinário também. Esse kit, gente, ele foi reformulado, a ampolinha dele, que é grandona assim, ó. Eu já usei, tem resenha no canal. E ele veio até com as medidas certinho do dia que você tem que usar no cabelo, tá? O tanto que você tem que usar. E eu gosto muito dessa máscara, porque ela realmente é muito boa. E eu usei isso aqui a vida inteira, até hoje uso. E o cheirinho é o cheiro de adolescência, eu gosto muito dessa máscara. E outra que eu também gostei bastante foi a fertilizante capilar, que é da Garota Estúpida. É uma marca que é nova no mercado, tem lá várias blogueiras que usou, gostou e aprovou. E eu gostei também, ela é de efeito imediato e acelera o crescimento capilar. De todos os produtos que eu mostrei que pode usar todos os dias, são esses dois produtos aqui.
Esse aqui é de uso diário, tá? E não resseca porque é super nutritivo, de óleo de coco, tem um cheiro maravilhoso, não é caro. E esse aqui é o Crespelo maravilhoso que todo mundo já conhece, pelo menos minhas leitoras aqui tá cansada, careca de saber que é maravilhoso, porque eu amo e uso muito. Então, gente, esses foram os produtinhos de crescimento que eu usei. Agora, se vocês quiserem ver os produtos de hidratação, de reconstrução e de nutrição que eu usei nessa época do projeto Rapunzel, eu posso fazer três vídeos separados. Um só dos top N, top R e top H, tá? Hidratação, nutrição e reconstrução. Me fala nos comentários se vocês querem esse vídeo também. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Eu não utilizei nem Levitel Hair, nem Makeup Hair, nenhum medicamento para ajudar no crescimento, porque eu queria somente usar produtos de cabelo, porque já tinha um tempo que eu tava usando muito em Makeup e Levitel Hair, então eu parei um pouco, tava dando aquela respirada no organismo, e aí eu vou voltar em breve. Quando eu voltar, eu gravo de novo atualizando vocês e falo que voltei a tomar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Todos esses produtos aqui foram os que eu gostei, foram os aprovados, porque teve outros que eu testei e usei nesse tempo também, mas que não deu bom resultado, então eu cortei e nem trouxe pra mostrar, tá? Quando não dá certo, eu só jogo fora e pronto. Eu nem dou pra ninguém, não passo pra frente o que não presta pra mim, tá? Em relação a produto de cabelo, né? Porque maquiagem a gente pode passar porque tem várias cores e tal, né? De pele. Bom, meninas, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vocês estavam me pedindo muito. Vou mostrar agora o cabelo aí. Aqui eu tô com o Mega. Vou mostrar o meu cabelo natural pra vocês verem onde ele tá. E o Mega. Eu cortei o Mega também, ó. Tá curto. Ó. Só que o meu cabelo por cima tá repicado. Mesmo repicado, esse é o meu cabelo. Olha o tamanho do meu cabelo pro Mega. Tá vendo? Fica aqui. Eu quis cortar mais o Mega pra ficar mais perto do meu cabelo. Mas o meu cabelo tá nesse tamanho aqui. E eu vou mostrar, gravo pra vocês e mostro aí agora um pouco do meu cabelo natural, sem o Mega, pra vocês verem. Falando sobre o crescimento, eu também cortei o cabelo, expliquei por que, se eu tô fazendo Rapunzel, projeto Rapunzel, por que que eu vou cortar o cabelo, né? Cortei porque tinha que tirar o corte repicado que tava feio, só tava poucas pontas assim. Vou mostrar a foto do jeito que tava. Eu fiquei durante 6 meses com o cabelo crescendo desse jeito aí, por isso que eu comecei a usar o Mega. Pra disfarçar isso aí, porque eu queria que o cabelo crescesse pra me cortar mais reto e retirar o repicado. E eu retirei, mas ainda tem. Pro meu cabelo natural retirar totalmente o repicado, eu tenho que cortar bem mais curto. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, eu tenho que cortar aqui o meu cabelo. Teria que cortar aqui. E o meu cabelo, ele tá aqui assim. Então eu não quero cortar. Eu vou deixar ele crescer mais um ano, fazendo o projeto Rapunzel para crescer mais rápido, para me cortar depois, deixar ele totalmente reto e aí sim nunca mais cortar, deixar ele crescer eternamente. Mas por enquanto o cabelo tá assim. Gente, a junção de todos esses produtos que eu mostrei para vocês dá um resultado muito bom pro cabelo, deixa o cabelo muito macio. É engraçado que a minha progressiva tá querendo, começando a sair, mas como eu tô usando esses produtos que são hiperidratantes e pode ser usado no bulbo capilar na raiz, o cabelo fica tão hidratado que você nem sente falta de progressiva. Tipo assim, fica tão macio que demora para refazer progressiva. Então o projeto Rapunzel tá ajudando muito no meu cabelo, tá? E no crescimento, sem dúvida. Como eu falei, eu fiz um ano de projeto Rapunzel sem utilizar Levitan Hair nem Makeup Hair. E agora eu vou fazer mais um ano, vou começar agora. E durante esse ano eu não vou cortar o cabelo, vou mostrar todo esse ano, tudo que eu for usando, atualizando vocês. E no final do ano, quando eu for cortar, no final não, no ano que vem, quando eu for cortar, eu mostro pra vocês também, tá? E é isso, espero que vocês tenham gostado. Testem, quem puder testar. Todos esses produtos foram muito bons pra mim. Eu tenho gostado e usado bastante. Todos eles eu vou repor e vou ficar usando sempre, tá?
Vai ser aquele produto que acaba e eu reponho. Acaba e eu compro e reponho, tá bom? Tá bom? Fiquem com Deus, se inscrevam no canal se não é inscrito. Deixe um joinha no vídeo, porque aí o YouTube te manda um vídeo novo quando eu postar. E também ajuda muito a divulgar o meu canal e o meu vídeo. E ajuda muito porque a gente gasta bastante tempo aqui gravando, preparando tudo com muito carinho pra vocês. Tudo de bom pra vocês. Beijo grande, fiquem com Deus. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.